Olha a cabeça, Maringá. Aí não dá. Vai, mira, mira. Calma aqui, mira. Vai. Ele chama Maringá, ó. Hã? Vai, a mira lá vai Maringá. Maringá. Pera! Ah! Bagulho! Venan, Satokali! Traje, Maringá! Vai a última! Bilu! Ok, aí ó, Satokali! Roda, vai empatar. Você não pode se ele chegar primeiro, você não pode deixar ele vencer. Vamos botar primeiro. Matando no gol. Matando no gol. Agora você não pode deixar chegar primeiro. Ele tá na trave, ele tem aqui. Vai, Maringá. Tá na trave, ele tem aqui. Gol! Gol! Caralho! E aí, sabe? Chico! Que tinha pá, Chico? Ei, se apá do Mumain. Se apá, Lawan, se apá. Sumuá. Finish. Chico, sama, Chico, Samain, Lawan. Não, Abis. Ei, ó, ei. You like. Vai, ali! Vai! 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 Vai!
Ha ha ha!